Bom, e a justiça autorizou a construção do canal às margens da BR-101, lá em Bebedouro, para escoar a água da chuva. Bom, a notícia foi dada pelo deputado federal Evair de Mello, que tem acompanhado o prefeito Bruno Marianelli nas visitas às comunidades afetadas pelas chuvas. Essa é a situação de povoação. Nós já estamos aí há cerca de quase 30 dias, né, com as águas do lençol freático muito altas. Estamos fazendo todo o possível para poder tentar minimizar esses efeitos, mas vim para cá trazer uma notícia boa para o Michel, né, que nós estamos com o pessoal da assistência social e vou determinar que venha uma equipe específica para a povoação para fazer o cadastramento das famílias com vistas ao cartão reconstrução. Então, a equipe da assistência vai estar passando aqui e vai estar fazendo esse cadastramento para facilitar a vida do morador aqui de povoação. E com todos esses problemas, né, nós estamos juntando esforços aqui, o deputado Evair de Mello, para poder também trazer a sua ajuda e trazer a sua palavra. Olha, é um drama aqui na povoação, segundo o Michel aqui, já estão mais de 30 dias, né, Michel, que chove forte. Não tem como escoar essa água por um rio, a água aqui ou se retira por bomba ou ela vai sozinha embora. Então, Bruno, realmente é um desafio, mas o nosso esforço para encontrarmos junto à Defesa Civil, orientação técnica, Michel, para que possamos fazer intervenções aqui e, claro, no futuro poder mitigar o impacto de fortes chuvas, que vão retornar, mas é bom que possa impactar menos as famílias aqui. Michel, estamos à disposição, da mesma forma, a gente tem se falado muito aí via Zoom, né, via telefone, e a Prefeitura continua à disposição dos moradores aqui do Distrito de Povoação. Uma situação ainda difícil nas comunidades de Povoação, Bebedouro e outras localidades do interior, e os esforços estão sendo feitos, né, para minimizar o sofrimento da população.